Olá trader tudo bom Marcos Massuda e a aula de hoje análise day trade hoje segunda-feira o índice dólar continua com o movimento da semana passada né movimentos agressivos visualmente um gráfico legal de operar mas quando você vai operar gráfico difícil né muito pavio gráfico agressivo né então deu algumas entradas por cruzamento e por pullback mas entradas difíceis né a chance de tomar stop foi maior Dia difícil de operar, dia né, com o gráfico que faz tendência no índice, uma tendência de alta nesse momento, com 2% de alta, subiu lá seus 1.700 pontos, indo em direção da terceira banda, mas fazendo movimentos zigue-zagues ali de 600, 400 pontos né e muito pavio, quer dizer, difícil de operar. E o dólar né numa tendência de queda já caiu 1%, mas também meio lateralizado, meio né, complicado de operar. tá caindo, mas não, não é aquela queda bonita de operar. Então, dia mais difícil de operar também. Vamos analisar então todas as entradas no vídeo de hoje. Esse vídeo é um oferecimento Wall Street Invest, a maior escola de cursos presenciais de Bolsa de Valor, agora também com cursos online ao vivo. Aqui embaixo na descrição tem datas e informações sobre o curso. E se você é novo aqui e ainda não me conhecia, eu já convido você para se inscrever no canal e dar aquele baita joia, aquela curtida do vídeo. O YouTube só espalha esse vídeo se você curtir. Então agradeço aí, dá aquela curtida e ajuda o canal, ok? Vamos então para aula de hoje, análise day trade. Vamos começar nossa análise com índice, né? Estou no mini índice no gráfico de 5 minutos, tá? Então hoje de manhã aqui, ó, ele teve um gap de alta de, vamos dar uma olhada aqui, opa, ele né, fechou aqui 550 pontos, né? Não teve fechamento de gap hoje. Aí ele subiu, ó, subiu 600 pontos aí desceu 400 pontos, aí deu um movimento um pouquinho maior, dando uma esperança a gente aí de 1.100 pontos, batendo na segunda banda de VAP, né, na volta não teve força, voltou só até o 400, aí ficou zigue-zagueando, né, aí das 11 da manhã até agora aqui, ó, quase as 12 da tarde, e aí agora começou uma tendência de alta e voltou a ficar preso aqui nessa região da primeira com a segunda banda de VAP tá não dando muitas oportunidades de entrada aqui vamos dar uma olhada então né então ó, da mínima do dia de hoje para a máxima até agora ó, nesse momento 1736 pontos Lembrando que o índice pode andar de 2.000 a 2.500 pontos de padrão Ok ó, tá então vamos dar uma olhada aqui então ó, vamos ver o que teve no cruzamento ó. cruzamento nos cinco minutos não teve nenhuma entrada né deu aqui até uma né? quase cruzou aqui é, com força aqui mas não chegou a romper mas cuidado né porque muita gente acabou né quem entrou vendido aqui tomou lhe né uma invertida aqui tá então cuidado ele fez fundos fez fundos duplos aqui e aí agora voltou a subir novamente aqui mantendo essa tendência de alta mas ó nos 5 minutos nenhuma entrada agora nesse momento está querendo dar uma entrada de cruzamento de venda aqui né ok vamos dar uma olhada então no gráfico de um minuto cruzamento Olha aqui olha a diferença no minuto, né? Olha quanto pavio nesse gráfico, né? É um gráfico difícil de operar. Olha aqui ó, né? De manhã aqui ó, é, na primeira hora do dia bem lateralizado, ó, só pavio, né? Aí ó, cruzou, descruzou, daí cruzou, então essa entrada já é mais difícil de entrar. Dá para entrar por pullback, mas se você vê, né? Hoje, né? Candles pequenos, muito pavio, ó, muito pavio, né? Difícil de operar quando o gráfico está assim. E quando tem um cruzamento ele acaba não gerando tanta força aqui gerou um volume acima da média né mas estava um pouquinho abaixo aqui no, no, no horário aqui tá quem conseguiu pegar uma venda aqui ó vendeu nesse cruzamento né depois desse movimento de mil pontos aqui ó fez uma venda aqui ó stop já estar nessa região aqui acima desses candles aqui e tentou trazer até a VWAP não teve força então hoje foi cruzamento de alvos curtos no minuto né então aqui ó conseguiu pegar aqui ó mais ou menos né pegar 30, pegou aqui ó, mais ou menos nessa saída aqui já pegou R$ reais aqui, tá? Depois, ó, ele cruzou, aí sim, ó, fez um fez um cruzamento de compra, né? Fez um ainda um pouquinho, mais de força, ó, comprou aqui. Se o stop tava aqui, ó, quase foi estopado, né? Quem quem deixou o stop muito curtinho foi estopado, quem deixou o stop um pouquinho maior, né? É, não foi estopado e também pegou mais 30 reais. Então, aqueles cruzamentos curtinhos para pegar 30, 20 reais ali, ó. Aí teve um outro cruzamento. Esse aqui não teve tanta força aqui, ó. Nem, nem volume teve aqui também, né? É, quem encarou uma venda aqui pegou mais. Então, aqueles cruzamentos curtinhos de 30 reais, né? Mas é perigoso, né? Aí tá? depois aqui sim. Ó, nesse aqui, último aqui, aí sim deu uma entrada melhor. né Um cruzamento aqui, ó. É, com queno de força, volume de força, aí o cara comprou aqui. O stop podia estar aqui, né? Embaixo desse queno de força, né? A subida foi lenta. Quem trouxe aqui, ó, quem trouxe aqui até a resistência dos 108.500 pegou R$ reais, mas não chegou aqui até a segunda banda. Teve que se contentar saindo mais ou menos por aqui, pegou R$ reais, né? Uma operação um pouquinho mais longa aqui, ó, né? demorou ali 20 minutos tá na verdade ele saiu aqui nem né? meia hora para pegar 60 reais se teve sorte aqui né então mas mesmo assim pegou mais uma operaçãozinha um pouquinho mais longa e aí de novo ó, teve um cruzamento de venda mas no cruzamento aqui ó né sem volume que tinha dando condição mas não tinha quena de força então é difícil de entrar aqui vendido né tá quem conseguiu entrar vendido aqui também conseguiu chegar aqui próximo da VWAP ainda pegou mais 60 reais Mas de novo né não teve gatilhos claros, né? Cruzou as médias, beleza, cruzou as médias. Mas lembra, eu quero ver queno é de força vermelha, eu quero ver, né, volume, eu quero ver grana rolando para entrar vendido ou comprado. E aqui, entrou, veio, né, naquela, naquela preguiça, né? Mas ele veio, veio vindo, veio vindo, veio vindo, e ainda pegou 300 pontinhos aí no índice. Aí o preço ficou bem lateralizado aqui, né? Aqui do, da uma da tarde aqui até agora. E agora o preço, né... Aqui já é mais difícil de operar, ó, esse cruzamento aqui também deu já, né, não deu força aqui na hora de entrar E também é, não tá muito bom de operar aqui não Então aqui, ó, nessa parte da manhã das 11 aqui, das 10 e meia até aqui o meio dia e meio Deu algumas entradas, entradas curtinhas, entradas não, é, difíceis de pegar, tá, porque não tem aquele candle, né, de força confirmando aqui, ok Teve algumas entradas que foram melhores, mas... Alvos curtinhos, né? Quem buscou alvos mais longos, como a gente tem pego esses dias aí, é, acabou devolvendo o que ganhou, ok? Vamos dar uma olhada aqui também, ó, no, no Renko. Vamos pegar aqui o, o, o Ondas de Choque aqui, né? Então, ó, no dia de hoje aqui, ó, no Renko 5R, né? deu algumas entradas cedinho aqui, mas é mais perigoso, né? Lá pelas 10h30 da manhã, daí movimentos melhores aqui, mas alvos, né, difícil também, né? Começou aqui o um movimento aqui, ó. Centrou aqui, ficou um tempão, né? Aí quase foi estopado e depois ele veio aqui, né? Aí pegou aqui mais uma entrada aqui, ó, de R$30,00. Aí uma entrada mais longa de R$60,00. E depois pegou mais aqui, mais é, quase 55 reais aqui, né? Então deu para pegar algumas entradinhas. Aí depois o preço ficou essa bagunça, aí não se opera mais. E agora, né, nessa parte da, do início da tarde, quem almoçou e quis operar um pouquinho, conseguiu pegar mais umas entradas aqui também, né? Algumas entradinhas aqui. De, de 40 pontos aqui, aqui passou um calor, quase foi estopado. Demorou um pouquinho para pegar 30 pila e aqui já estava perigoso, mas pegou ainda mais 30 pila. E aqui foi estopado, né? Aqui foi estopado, tá? Mas aqui já é mais difícil de operar também, né? Então deu algumas entradas no Renko tá? Quem aumentou o Renko, como a gente fez semana passada, né? O oito 8R, ó, no 8R, daí o, a tendência ficou mais visível, né? Mas com operações também mais longas para pegar ali, né? e mais demoradas também, mas deu, acho que até melhor aqui no tempo gráfico maior. OK? Vamos dar uma olhada então no dólar agora, pessoal. O doleta. Vamos pegar o dólar limpinho aqui para analisar o dólar aqui então hoje, né? O dólar também, ó, agressivo nesse momento uma, uma queda de 1%, fez um gap de baixa aqui, ó, um gap de baixa aqui de 20 pontos, aí caiu 43 pontos, aí subiu os mesmos 40 pontos, aí ficou um zigue-zague aqui, meio curtinho, e agora uma quedinha um pouquinho mais lenta aqui de 33 pontos, né? Você percebe aqui bastante pavio também, né? e quendas não muito convidativas, né? Muito pavio hoje também. Vamos dar uma olhada aqui no cruzamento dos 5 aqui, né? Ah, vamos pegar antes aqui, ó, né? a métrica aqui, então, é, isso aí, né? Da, da máxima para a mínima que foi esse horário aqui mesmo, de manhã andou só, nem 50 pontos, lembrando que o dólar pode andar de 80 a 100 pontos, né? Vamos dar uma olhada então no cruzamento aqui, ó. No cruzamento do dólar aqui, ó, né? Teve um cruzamento com queda de força aqui, ó, volume confirmou, o também já estava OK, entrou comprado por aqui, ó, veio até a primeira banda ou até aqui a, a resistência aqui pegou cinco reais aqui. Uma operação legal aqui, né, às 11 da manhã. É aquele horário que a gente gosta de operar, né? OK? Aí, ó, depois fez aqui uma armadilha, né, olha aqui, né, na volta, falei, ô, oh, beleza, subiu, né, 50 pontos, vou pegar a volta aqui agora, né Aí, ó, Kendall, Kendall com cor, mas você vê que tem muito para pavio aqui, mas rompeu a Vops, falar ah, beleza, vamos entrar vendido aqui, né Aí tu entrou vendido aqui, tomou ali stop bonito aqui, né, o stop já tá aqui em cima, ó, tomou stop de reais aqui, e aí ficou triste, né Aí depois ele, ó, ele, ele na subida aqui você já não pegou né? essa, essa subidinha aqui. Quem, quem não pegou essa venda, pegou só essa compra aqui, ó, pegou mais 10 pontos no dólar. E aqui depois, ó, veio um cruzamento, mas ó, não tinha quena de força, não tinha volume, de bagunçado Difícil de entrar, né? Quem entrou por pullback aqui, tá pegando aqui mas aquela operação que é demorada, né? Mas pegou aqui, ó. Podia ter pego aqui, ó, em, em 10 minutos. 10 pontos nessa quedinha aqui. Mas é mais difícil de entrar. E no gráfico de 1 um minuto, o cruzamento. Vamos dar uma olhada aqui, é, né? Vamos dar uma olhada aqui no gráfico de 1 um minuto, quem operou dólar no minuto. Hoje o gráfico no minuto bem, ó, é um gráfico. Eu não gosto de operar com gráfico assim, tá? Ele está muito bagunçado, muito entrada, muito, entrada falsa, né? Aqui deu certo, aqui deu certo, aqui entrada falsa, né? Entrada falsa de novo. Tá, então aqui, difícil de operar no minuto esses dias no dólar também, né? Aqui deu uma entrada mais bonitinha aqui, ó, deu uma venda aqui que até deu aqui até a VWAP, né? Ó, mas ó, muito pavio, né? Muito pavio, né? Aqui deu, também deu outra compra aqui também, ó. Comprou aqui nesse pequeno de força aqui, trouxe aqui 10 pontos, né? Tá, com as entradas nos 5 minutos, ó, aqui também cruzou, depois veio, né? Aqui deu mais uma entrada também mas ó muito pavio muito quente com corpo pequeno né hum, não dá para operar assim sabe é muito gráfico muito agressivo tá então é difícil de operar quando o gráfico está assim vamos dar uma olhada então no Renco 5R vamos direto para o 5R que se está melhor aqui né que semana passado foi só no 5R né olha aqui ó de manhã ó, quem operou aqui no 5R Deu uma surfadinha né, mas ele desceu a escada, então você passa uns apertos aqui né Por exemplo aqui ó, pegou uma venda aqui De manhãzinha aqui ó Né Ficou sofrendo um pouquinho, mas depois veio 17 pontos, aí vendeu mais um aqui Pegou aqui até a primeira banda, pegou mais 18 pontos aqui né E aí vendeu mais uma, passou um calor Mas depois ele veio Né, quem saiu aqui ou esticou até aqui embaixo Uma aqui de dando condição ali né Pegou mais 21 pontos ali. Depois reverteu. Quem entrou aqui tomou no stop. Reverteu e agora está mais bagunçado. E agora, esse horário, com essa tendencinha de baixo aqui, deu para pegar mais três entradas aqui, né? Entradas aí, ó. Na 21. Pegando entradas de 12 pontos aí. Né? Boas entradas até agora aqui. Fazendo por, opa, aqui por na 21, né? Na pullback aqui. Surfando aqui. E o nosso estocástico dando condição aqui, né, cara? Ok, pessoal? Então, índice dólar hoje deu algumas entradas, deu, mas um gráfico difícil de operar, tá? Então, é segunda-feira, começando a semana difícil aí já, né? Porque essa semana passada não foi tão fácil aí. Parabéns para quem conseguiu fechar e deixar nos comentários quem conseguiu fechar positivo. Que Foi uma semana difícil, muita notícia, e fechou sexta-feira com payroll. Ok? Vamos dar uma olhada então no mercado, é o mercado Forex aqui agora. Aqui. Vamos dar uma olhada aqui, ó estou aqui na X-Station 5, né? então começando com o Euros eu no gráfico de M5. Né? Então, às 3 da manhã, quando começa o movimento melhor, aqui ó, deu um bom cruzamento de compra aqui. Né? Quem está operando durante a madrugada pegou essa subida aqui, ó, pegou 24 pips aqui. Depois, na, na venda aqui, ó, não deu muita. É, não deu muita vontade de entrar aqui nessa venda. Né? Ele já estava na região sobrevendida também. Aí, quem pegou um dava entrada por pullback, mas aqui é mais difícil, né? E depois, essa compra aqui também é dificílimo de pegar, tá? Então, aqui pode até ter surfado aqui, ó. Ó, deu até umas entradas aqui, ó. Você vê também que no próprio ondas de choque também não foi fácil de operar também, é, deu, deu um momento aqui, ó, da, da, do meio-dia aqui, meio-dia cinco, da uma da tarde aqui até as duas horas, deu algumas entradas por pullback aqui, com um gráfico um pouquinho mais claro aqui, né? Aí, entradinhas aí de 6 a 10 pips aí, né? Operações rápidas aí, ok? Vamos dar uma olhada aqui no S100, Nasdaq. Né? Ó, a partir das 10h30 da manhã, ele deu um cruzamento bom de compra. Não tão longo. 75 pips. Aí deu um cruzamento de venda. Né? Não deu aquele candy. Ele deu um queda anterior aqui, né? Mas depois, ó, entrou vendido aqui. Ainda conseguiu pegar aqui essa queda aqui, ó. 125 pips aqui. Aí um movimento mais bonito aqui, né? No Nasdaq. E. SP500, movimento bem parecido. né? Que operou aqui, ó? Entrada por rompimento de, de, de média 79.1, né? Também pegou essa subida aqui. E aqui, ó, rompeu, mas não rompeu o Kendo é que rompeu. Ele só foi romper aqui. Aí entrou vendido aqui e também pegou todo esse movimento aqui. né? Tanto por cruzamento, como posso operar também só com a média 9, operando rompimento de média. É, só, e, e o gatilho de entrada é no Kendo é que rompeu a média. Eu vou entrar no rompimento dele. O duplo rompimento. Ok, então aqui deu algumas entradas boas, né? Tanto no, no Nasdaq quanto no SP500. Ok, vamos dar uma olhada aqui então no mercado é, de criptos aqui agora, tá? Começando com Bitcoin aqui, ó. Bitcoin, então hoje, né? Deu uma subida bonita aqui, ó. Rompeu aqui o nosso quadradão, que ele veio final de semana lateralizado e aí teve força agora hoje, subiu, né? Surfou nessa alta aqui e agora tá querendo voltar pro caixote aqui. E o Ethereum também, né? Fez um movimento bonito aqui, ó. Ele vinha lateralizado e hoje deu aquela subida, né? Beleza. É, nesse momento fez uma, uma máxima de 1.800 dólares aqui, né? E agora tá fazendo um cruzamento de queda aqui. Deve fazer uma correção de 50% para cruzar de novo e continuar a sua escalada, né? Ok? Vamos dar uma olhada então nos, nos índices do mundo inteiro aqui, ó. Começando com Europa. DAX da Alemanha, nesse, é, alta de 0,8. Reino Unido, 0,6 de alta. Vamos ver o mercado asiático aqui, ó. Japão, 0,26 de alta. Índice Nikkei. Xangai, 0,31. E Hong Kong, em queda de 0,7, aqui, 77, né? Mercado americano aqui, ó. Vamos ver Dow Jones, 0,0, alta de 0,13 aqui. SP500, também 0,13 de queda. E Nasdaq, 0,19 de queda aqui, né? Então, vamos ver aqui o petróleo, o Brent que recuperou, né? 96 dólares o barril. <laughs> e aqui estamos aqui, o, é, nesse momento, uma alta de 1,33 aqui. Petróleo Brent, pessoal, importante, que é referência para nossa Petrobras, ok? E aqui, ó, vamos ver o mercado é, de Forex aqui, o mercado asiático. Dólar China, 0,1 de queda. Dólar Japão, 0,1 de queda. E dólar salariado com dólar. 1% de alta, né? Alta forte aqui. E EuroFX nesse momento Euro USD no 00, né, 09 aqui, Libra dólar 05 também no 00, tudo no 00 aqui, né? levemente de alta aqui nesse momento aqui. OK, pessoal, e aquela dica sempre importante, né? Tem que praticar, então esse vídeo de análise de trade foi criado para você, trader iniciante, né? Para você analisar se hoje foi um dia bom de operar um dia ruim hoje segunda-feira foi um dia ruim de operar difícil tá não é que qualquer um que consegue bater meta com o dia de hoje ok se você foi um deles parabéns porque o dia hoje com muito gráfico é né, com muito pavio eu quando começa a vir dia assim eu paro de operar porque assim ó bem claro pessoal day trade opera né o nome é day trade é a operação do dia mas o day trader não opera todo dia tem que saber identificar quando o gráfico está perigoso, quando não tem entradas claras, evita entrar para não, né? É para não achar sarna para se coçar. Então entende? entende? Operar é gostoso, né? E a gente fica procurando entrada onde não existe e aí eu passo calor, né? Aí eu fico, né? Fico sofrendo nas operações e fico ansioso. Então pessoal, é, opera pouco, espera a operação perfeita acontecer. Se no dia ela não acontecer não entra. E se ela acontecer e te estopar, alerta, dia de armadilhas, dia para não operar. Então, se o dia tem armadilhas, não vou tentar recuperar o que eu perdi. Aceita a derrota, fecha o computador e não opera, tá? É assim que o trader vai sobreviver nesse mercado. Tem que respeitar você mesmo, respeitar o dia e respeitar as notícias, né? Então, se o dia tá um pouco agressivo hoje, não opera. Espera, porque Vai ter dias bons, gráficos perfeitos, movimentações bonitas, né? gráfico clássico, entradas entradas clássicas com, com, com aquele pavio, com aquele, perdão, com aquele queno de força confirmando a tua entrada, te dando mais segurança. Aí nesse dia, você, você vai bater tua meta e tenta ganhar um pouquinho mais se o dia tá bom de operar. Se o dia tá ruim, não fica forçando a entrada, que você vai passar calor. Certo, pessoal? E se você é novo aqui, eu já convido você para se inscrever no canal e clica no sininho para ser avisado. Todos os dias tem vídeos de Morning Call, vídeos de conteúdos e vídeos de análise day trade, tá? Então ative o sininho para ser avisado e para não perder os vídeos todos os dias, certo? E deixa aquele baita joinha no vídeo para ajudar o canal. Tá? O YouTube só espalha esse vídeo se você curtir esse vídeo. Então me ajuda curtindo esse vídeo se você gostou mesmo, ok? E deixa nos comentários quais outros assuntos a gente pode abordar nesse vídeo de análise de trade, certo? Um grande abraço a todos, ótima semana que virá agora, tá? E bons traders!